força mais sutil do mundo. O medo tem alguma utilidade, mas a covardia não. Olho por olho, e o mundo acabará cedo. Cada dia, a natureza produz o suficiente para nossa carência. Se cada um tomasse o que lhe fosse necessário, não havia pobreza no mundo, ninguém morreria de fome. A vida é um todo indivisível.